Boa noite, pessoal. Meu nome é William. Meu nome é Janice. Estamos aqui no segundo semestre, né, em psicologia, na Anhanguera, Jundiaí. E hoje vamos falar sobre o aspecto autismo, autista, né? O TEA, esse aspecto que é uma condição que afeta o neurodesenvolvimento das crianças, né? Acarretando grandes dificuldades nas áreas cognitivas e sociais. O treino de habilidades sociais ou com condutas assertivas através da análise aplicada do comportamento, ou o ABA, é uma das formas de atuação promissora diante desse cenário. O autismo é um transtorno invasivo do desenvolvimento que persiste por toda a vida e não possui cura nem causas claramente conhecidas, né? No entanto, sabe-se que há intervenções e métodos educacionais com base na psicologia comportamental têm demonstrado reduzir os sintomas, promovendo habilidades sociais de comunicação e comportamentos adaptativos. O objetivo desse trabalho foi atualizar o conhecimento sobre a análise do comportamento aplicada, ou ABA, em relação ao atendimento de crianças com transtorno de aspecto autista. Vou falar um pouquinho sobre a discussão que a gente chegou sobre o trabalho. O conhecimento sobre o comportamento humano são apreendidos e modificados e requer a atenção o tempo todo. A ABA é definida como uma tecnologia que é aplicada em situações de vida reais onde o comportamento apropriado ou inapropriado pode ser melhorado. É imprescindível ter pais cuidadosos, habilitados, para agregar ao desenvolvimento da criança com TEA. Esse estudo a gente tirou, né, de artigos científicos, né, revistas e revistas publicadas, né, entre os anos 2013 a 2020. E a fonte base foi o dados do Google Acadêmico, né, o Cielo. E diante desse estudo que a gente fez, a gente chegou à conclusão que uma análise de comportamento e as intervenções se fazem necessárias para ter pessoas que têm um distúrbio, que têm o TEA, no caso, mas independentes e socialmente ajustadas, gerando qualidade de vida para essas pessoas. O trabalho da gente foi feito baseado em revistas científicas, acadêmicas, e espero que vocês gostem, e foi essa conclusão que a gente chegou. Muito obrigada e boa noite. Boa noite.